gente namora com 12 anos. Uhum. Mano, hoje eu vou mostrar essa arma aqui, ó. Crossbow. Crossbow. Mano, é a primeira vez que eu acho ela. Mano. Não sei nem o que eu falar. Vou tipo vir Mazaki matar geral. Porque que geral tá podendo. Tem um viado aqui. Mano, também vou coisar isso aqui, ó. Olha como é foda, mano. Fogueira aprovada. Falta comprar o meu mapa do tesouro. Que bosta, mano. Prefiro comer um cogumelo. Ah, mano. Gostei não, velho. Sem brabo. Ô menino que fala das brabo aí. E essa aqui é mira 2x, não é? É. No viado, é assim. Mano, eu tô curtindo de... Aí, ó. Minha primeira vítima. Será que minha primeira vítima vai ser um gay? Cadê o viado? Sai correndo. Porque nós tá vendo o saco do menino. Anda, granada. Sua peste. O já estourou. Agora eu sou tudo 3. Porque 3 está podendo. Ah, mano, Bimazaki. Isso tudo vai vir pra hangar na Pigma. Vai ser difícil. Vamos ficar aqui, né, viado? Nossa primeira vítima. Vem aqui, ô, seu truque. Olha a sorte que eu dei. Olha o saco do menino. Ih, cadê? Agora, moleque. Minha vida tá completa. Na minha opinião, acho que eu vou ganhar. Será, mano? Aqui, ó. Uma das nossas vítimas. Esse aqui é viado ali, ó. Tá vendo? Cadê ele? Vai ser aquele ali mesmo. Caralho, borracha, mano. Ai, inferno. Ai, me matou, né? Que viado, mano. O cara também nem viu que eu tô de AWM. E o cara... Aí, ó. Aqui que vai fazer. O cara vai lançar. Pica demais. Mano! O cara matou 16. Puta de um foda, mano. Puta de um cara foda. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. E não teve jeito
testar crossbow, mas foi um vídeo bem curto. Então, mano, só esse vídeo. Tchau, gente.